Obrigado pela força do amigo. Você está proibido de botar calça creme. Pode deixar, pode deixar. Muito obrigado pelas palavras. Aliás, você e a mim. É, não, a mim, o que, que é aquilo, Jesus? Ei, Jesus, ele me abraçou aqui, rapaz. O bagulho debruçou assim. É horrível. Exatamente, é sexta-feira. Olha aqui. Sexta-feira é dia de encoxada, hein? Dia de reencontro. Hoje, Thiago Silva, zagueiro do Fusão, de volta ao Maracanã. De reencontros volta. São sempre bons, né, Vaguinho? É sempre bom. Você acha que, assim, o torcedor do Fluminense vai gostar na hora que o Thiago Silva entrar? Sem dúvida, o Thiago Silva é um grande ídolo da torcida tricolor. E a torcida vai fazer muita festa pro monstro, que é o apelido dele. Pro monstro. Não quero nem saber o porquê, bebê. Não. Seguimos. Aí eu também não sei, né? Exatamente. Bom, por quê? É, com essa, antes que a coisa desça a ladeira... Não, aí a minha é sexta. A minha é sexta, negócio pra baixo. Ei, vamos embora. Para com isso, pelo amor de Deus. E o senhor está proibindo de roupas off-white, hein? Sim, só senhor. Só roupas escuras. Pode deixar. Beijo, Vaguinho. Beijo, fica com Deus. Beijo, Fernandão Amêndoa, a voz do Rio tá no ar. Boa tarde, meu povo. Boa tarde, meu Rio. Vamos juntos até 1h40. É animação, é informação, é prestação de serviço e, claro, a sua audiência. Mas é a participação que faz toda a diferença pelo nosso BandZap. O QR Code está no canto da tela. Acabou o caô, hein? Aqui o papo é dentro da lógica, é jornalismo raiz, sem enrolação e sem vacilação. É porque se tu der uma pá, mudar um pouquinho, é capaz de tu se deparar com algumas paradas diferentes. É, aqui é defendendo o povo do jeito que tem que ser. É papo dentro da lógica. Ó, 997875927 é o nosso telefone. Tá cortando dobrado trânsito, saúde, buraco na rua. Exato, quem desperdiça buraco é a prefeitura. A gente daqui vai fazer a nossa parte cobrando pra que melhore. Ah, a situação da ilha tá porcaria, né? Tô sabendo. Ainda não resolveram? Não. É prejuízo a dar com pau? Também estamos em cima do fato, acompanhando, querendo também a sua parceria. Não tem desculpa, tá? Pra não ficar bem informado, bem informada, porque agora dá pra ver pelo YouTube, ao vivo. E tem enquete lá também, você participa, ok? Obrigado. Gente, olha, a gente sempre... Eu falo sempre isso aqui, é verdade. A gente sempre tenta trazer um lado bom do Rio de Janeiro. Mas as histórias se repetem. Mais uma atitude covarde por parte da vagabundagem. Lembra que eu falei aqui que as orientações por parte das autoridades e dos especialistas é que não se reaja, mas que a gente vive um momento tão delicado que mesmo sem reagir, a gente acaba ficando com a nossa vida na mão dos criminosos? Essa senhora foi abordada pela vagabundagem, por vagabundos. Por não ter dinheiro, eles agrediram essa senhora de forma covarde. Essa senhora, vítima desses vagabundos, que não fez mal, não faz mal pra ninguém, está em estado grave lutando pela vida por causa dos vagabundos que meia dúzia de pela-saco defendem. É isso que me revolta. Quem é que tá lá pra dar assistência à família dessa senhora? Quem é que tá lá pra perguntar o que a família precisa? Aí ninguém aparece, mas quando mata um vagabundo, aparece uma porrada deles. É inadmissível o nosso povo de bem sofrer na mão de bandido. É inadmissível. Você já tem que sair sem celular, sem cordão de ouro, de preferência sem carteira. O fato de você não ter dinheiro justifica agredir uma senhora que não teve chance de... Por isso que eu torço pra bater de frente com um cara brabo. Por isso que eu tô numa situação dessa, tá perto pra passar-lhe o rodo. Entupir o vagabundo de tiro. Pode vir discutir comigo e falar o que você quiser. Contra fato não tem argumento. A vida da pessoa de bem que precisa ser defendida. Vamos parar de palhaçada. De lacração, de fanfarronice. Pergunta pro filho, pro neto dessa senhora se ele tivesse meia hora de papo com o vagabundo que agrediu ela dentro de uma sala pra ver só se não era pra... É... Por melhor que o coração da pessoa seja, injustiça, covardia e maldade tem que ser combatido de forma proporcional. Pedro Dobal, ao vivo. Boa tarde. Pedro, desculpa, mas é aquela história, a gente se coloca no lugar do outro, pô. Você imagina se é a sua avó, a sua mãe, sua tia, uma parente sua. E desculpa,
Eu ouvi um vídeo na internet que dizia assim: nem seres humanos a gente está podendo ser. Aí o cara perguntou, como assim? O outro respondeu: a gente tem visto casos covardes, brutais, chocantes, e a gente está numa situação de tamanho desespero que tem coisa que já não nos impressiona mais. É aí que vem chegando o fim dos tempos, quando as pessoas vão perdendo os valores que precisam ser mantidos e resgatados e vão ficando frio o suficiente ao ponto de não se compadecer com a dor do outro. Por isso que aqui a gente não faz isso. Por isso que aqui é jornalismo verdade. Pedro Dobal, com você, como é que ela tá? Sem dúvidas, Vaguinho. Boa tarde para você e para todo mundo que nos acompanha. A Carla Nunes, de 65 anos, estava indo trabalhar quando tudo aconteceu no bairro Jardim Palmares, Nova Iguaçu, Baixada Fluminense. Ela saiu de casa por volta das 4 horas da manhã. Ela trabalha no centro do Rio, numa farmácia de manipulação. E aí foi caminhando em direção ao ponto de ônibus. Logo em seguida, os bandidos vieram numa moto, anunciaram o assalto. Só que ela não tinha nada para entregar, não tinha dinheiro, não tinha nada de alto valor. Ela tentou explicar isso para os bandidos não aceitaram, começaram a agredir essa idosa de 65 anos com coronhadas. Ela ficou jogada ali no meio da rua, os vizinhos vieram ajudar, fizeram lá o primeiro socorro a essa idosa. Depois ela foi trazida aqui para o Hospital Geral de Nova Iguaçu. Ontem, inclusive, ela passou por uma longa cirurgia porque ela sofreu vários traumas no rosto, no crânio e também no ombro direito. O quadro de saúde dela é considerado gravíssimo. Ela segue entubada no CTI aqui do Hospital Geral de Nova Iguaçu. Bom, a Polícia Civil, claro, vai investigar esse caso para tentar identificar os bandidos que fizeram isso com a dona Carla, Carla Nunes, de 65 anos. Mais cedo, o filho dela estava aqui no hospital. Os policiais vieram aqui também e levaram o filho para fazer o registro de ocorrência, o boletim de ocorrência, para, de fato, esse caso começar a ser investigado para tentar saber quem foi que fez isso. Mais cedo, a gente também esteve no local do crime, no bairro Jardim Palmares. Conversamos com vários vizinhos, moradores, e a reclamação de todos eles é a mesma: falta de segurança, falta de policiamento. Para você ter uma ideia, aqui em Nova Iguaçu, só nesses primeiros meses do ano, até julho, né? A gente está em julho, o número de roubos de rua já é 50% maior do que o ano passado inteiro. E a gente ainda está em julho. Vaguinho, vamos ver na reportagem. Carla Nunes Camilo de Souza, de 65 anos, tinha acabado de sair de casa e caminhava em direção a essa esquina para esperar o ônibus, quando dois bandidos em uma moto anunciaram o assalto. A idosa disse aos criminosos que não tinha dinheiro e as agressões começaram. Ela foi internada no Hospital Geral de Nova Iguaçu em estado gravíssimo e precisou passar por uma cirurgia de emergência no crânio. Ela deu entrada em estado grave no hospital, foi para o CTI, postando cirúrgico direto, e fez uma cirurgia de alta complexidade para que o corpo tentasse reagir ao ocorrido, né? Ela teve muito inchaço no cérebro, sangramento muito intenso e por isso precisou passar por um dia inteiro de cirurgia. Os bandidos chegaram a levar a bolsa dela, com documentos e um celular velho. Imaginar que uma mulher de 65 anos está saindo para trabalhar, né, mesmo após aposentada, e 4 horas da manhã no ponto de ônibus, esperando ali um ônibus chegar, ela é violentada dessa forma por não ter dinheiro, visto que o local já é um local que entende-se que as pessoas ali não vão ter dinheiro. Então a gente entende que realmente foi um ato de brutalidade mesmo. Os moradores aqui do bairro Jardim Palmares dizem que assaltos como esse têm sido cada vez mais frequentes na região. Eles reclamam da falta de policiamento, principalmente durante a madrugada. Morador não tem paz para ir e vir, é assaltado o tempo inteiro. Questionada sobre a falta de segurança na região, a Polícia Militar disse que as equipes atuam em conjunto com a Polícia Civil para identificar e prender criminosos envolvidos em assaltos como esse. Gente, olha só. A gente está cansado de saber que não tem polícia para a quantidade de vagabundo que está na pista. Não estou aqui justificando, a gente precisa de mais policiais. Falta policiamento. Por falta de policiais, sejamos aqui sinceros. Vagabundo não vai roubar na frente do polícia. Se bem que isso tem acontecido, estão roubando fiação, furtando fiação de cabine policial. É o cúmulo, vagabundo perdeu o medo de ser vagabundo. Agora vamos lá. Dona Carla, 65 anos, aposentada, depois de trabalhar uma vida,
entendendo a realidade que a gente está enfrentando, continuou trabalhando. Saiu 4 horas da manhã para trabalhar, foi abordada por criminosos. 65 anos. Não esboçou qualquer reação. Por que que eu estou dizendo isso? Porque quando uma vítima reage e morre, defensor de vagabundo diz: por que reagiu? Não reagiu. Ela não tinha nada para entregar porque é uma batalhadora, diferente desses pulga de bunda desses vagabundos. Não satisfeitos, agrediram ela a ponto de passar por uma cirurgia e ficar entubada. Qual é a explicação? O que pode se dizer para a família que diminua a dor e essa sensação desesperadora de impotência? Me diz aí, você que é especiólogo, defensólogo, me diz vocês. A dona Carla está lutando pela vida, a dona Lair de Copacabana, que teve o seu cordão puxado, caiu, bateu a cabeça e morreu, não teve essa chance de lutar pela vida. Quero saber, vai continuar daquele jeito? O jornal de hoje embrulha o peixe de amanhã? Ou a família da dona Lair está sendo assistida? Não que isso venha cobrir a falta ou então apagar o que verdadeiramente aconteceu. Um crime foi cometido e eles vão ter que lidar com a dor para o resto da vida. Mas o que essas pessoas que usam esse tipo de argumento politicamente fazem verdadeiramente para as pessoas de bem? Porque em porta de cadeia tem uma porrada de advogado. Respeito, escolheu o criminal, problema dele. Eu defendo o que eu acredito. Lida bem com isso? Todo mundo tem o direito à defesa. O povo também. Mas quando vai entrar para esse assunto, todo mundo tem uma porrada de justificativa. Todo mundo tem uma porrada de argumento. Quando, na verdade, o nosso povo precisa de ajuda e precisa de proteção. Proteção cabe ao Estado. Maravilha, a polícia entra na comunidade, sapeca vagabundo, porque os vagabundos estão atirando para matar ele. Aí aparece um monte de gente para criticar. O policial mete a mão num moleque desse. Não existe adolescente. Existe na defesa a criança, adolescente, jogo jogado. É vagabundo novo e vagabundo velho. Para mim tem que pagar do mesmo jeito. E se fizer uma graça, tentar uma graça, é cerol. Não tem a identidade nem a data de nascimento estampada na testa. Tá na rua fazendo maldade, tem que pagar. Agora, torcer pela pronta recuperação dessa senhora, mais uma vítima dessa violência. Volto a dizer, o espaço aqui tá aberto. Vem desenrolar comigo. Qualquer um, do primeiro escalão até o escalão que você quiser. Quero ver, explicar ou justificar uma atitude covarde dessa. Acho que não vai conseguir, é por isso que ninguém aparece. Olha, presta atenção nessas imagens feitas na Baixada Fluminense também, né? Porque esse caso foi em Nova Iguaçu, agora em Belford Roxo. É vagabundo! Se liga! Motorista de aplicativo estava parado na rua esperando o passageiro, trabalhando. Aí, ele ia ser abordado por criminosos, engatou a marcha e saiu. Graças a Deus, ele viu que o cara estava se aproximando. Sem pensar duas vezes, vagabundo atirou para acertar. Antigamente, o vagabundo via que não ia conseguir abordar, deixava o cara embora. Agora não, eles atiram. E se essa bala tivesse acertado o motorista? Capaz de ter o seu corpo puxado para fora do carro e ainda ter o seu carro levado. Ser deixado à própria sorte, como essa senhora, dona Carla, foi. Ela foi ajudada pelas outras pessoas que estavam passando. Inversão de valor aqui, não. A nossa equipe entrou em contato com a Polícia Militar e a Polícia Militar disse que não foi acionada. É importante denunciar. Ah, Vaguinho, vamos lá. Você acha que a polícia não sabe que tem vagabundo ali? Claro que sabe, o problema tá no entrar. Não é tão simples de entrar. Tem que se fazer um trabalho de inteligência, tem que ser feito da forma certa para não botar o povo em risco e aí o dano colateral ser maior do que devia. Vagabundo bom pra mim é morto, mas o vagabundo, o povo não pode pagar com a vida.
Então esse cuidado a polícia tem que ter. Cuidado esse que bandido não tem. E outra coisa. Numa situação como essa, se a casa que chamou o motorista de aplicativo sentir qualquer reação por parte do motorista ou uma denúncia, seja ela qual for, podem sofrer represália também. Então até isso tem que se pensar. Falei aqui da senhora, porque antigamente vagabundo pegava o baseado na hora que o senhor e a senhora passava, botava pra trás. Quer se acabar nas drogas, que morra. Agora tinha respeito. Sabe o que eu tô achando? Eu tô achando que os graúdos que antigamente mandavam verdadeiramente na favela estão sem moral nenhuma. Porque quando acontecia situações como da dona Carla, da dona Lair, o vagabundo mesmo ficava incomodado porque se colocava no lugar. Pera lá! Pera lá! Não é assim, pô, a senhora não fez nada, ia lá e cobrava, vomitava os caras, botava pra fora, ou amarrado, ou preso, ou morto. Mas não. Agora eles tocam o terror, levam a polícia pra comunidade, a gente sabe que grande parte da movimentação financeira vem do tráfico de drogas, entra pra comprar quem quer, uma porrada de playboy, chincheiro, é problema deles, vai pra baile curtir porque gosta de arma. A hora que tem a arma apontada na cara, se caga todo. Então vamos lá, sejamos sinceros. Parou com essa palhaçada. É ou não é isso que acontece? Vai em baile de favela pra você ver. Acha bonito. Acha bonito porque depois volta pra casa. O povo da comunidade se lasca todo dia. Tendo que seguir as regras do tráfico. Tendo que obedecer vagabundo. Vagabundo que não era nem pra existir. Vaguinho. Todo dia você... Eu vou falar, vou continuar falando. Da mesma forma que diante de tudo que a gente tem vivido, a polícia sendo criticada, continua trabalhando. Porque o dia que jogarmos a toalha, a situação piora. Aí, vamos lá. Segurança, falta de assistência. No caso da Ilha do Governador, falta de luz. Né? Falta de luz e perda de material, de insumos. Sem poder trabalhar, uma coisa, uma situação bem complicada que a gente acompanha há muito tempo. O pior é o silêncio da Light. Alô, Light, quantos prazos mais vocês vão dar, hein, até resolver o problema? Uma companhia desse tamanho, que movimenta tanto dinheiro, não tem uma solução mesmo aqui temporária? Estranho, né? Ou é falta de interesse? Rodou. Mais um dia de moradores aqui da Ilha do Governador, na Zona Norte do Rio, reclamando sobre a falta de energia. Dessa vez, nessa manhã de quarta-feira, principalmente ali na região do Jardim Guanabara. Os moradores relataram que chegaram a ficar cerca de 2 horas sem energia. E com isso a gente entra no 7º dia seguido de instabilidades. Isso tem sido um ciclo. A energia é retomada e principalmente quando chega ali no final da tarde ou durante a noite, novamente a luz cai. E para voltar, leva aí de 30 até 1h30. Isso que é a grande reclamação dos moradores. Quando cai energia, não existem avisos por parte da Light de quanto tempo vai levar para a energia voltar. Eles não dão um prazo. E quando volta, é aquilo. A energia chega com força e pode até queimar os eletrodomésticos. Hoje a gente está aqui na colônia Z10, que é uma colônia de pescadores aqui na Ilha do Governador, que essa casa aqui pegou fogo no último final de semana por conta de um pico de energia. E aí os moradores ficaram com prejuízo. A gente tem um relato da filha da moradora dessa casa. Vamos ver. Foi o computador do meu filho que queimou. Estava carregando. Em cima do colchão, quando ele deu um curto, acredito que a defesa civil que possa ter dado pela bateria, sobrecarga, ele explodiu. Isso quando explodiu, lambeu a casa inteira. Sabe? Sobre a falta de energia, a Light diz que a Ilha do Governador está recebendo 100% da carga, que vem de 3 circuitos de média tensão e também de 153 geradores instalados aqui no bairro. E que mais 12 geradores vão ser instalados hoje. E sobre os constantes picos de energia, a empresa diz que a carga que eles dimensionam nos geradores para um grupo de clientes, às vezes não está sendo suficiente por conta das ligações clandestinas. Eles dizem que perdem 36% da energia por os gatos na Ilha do Governador. Os cabos deviam ter sido trocados desde o ano passado e elas deixaram os cabos colapsarem. Se tivesse manutenção e investimento, tinham como ser evitados. Com certeza. O ideal é que se está sem luz, tira da tomada. Tira da tomada porque quando ela voltar, se ela voltar com algum pico, alguma coisa, eu não vou ter problema no meu equipamento. Vou perder tudo, de não ter nada. Nem um copo. É. O ideal, né? Já que está sendo pago, é o serviço ser prestado. Claro,
A gente tem que tomar cuidado, porque se a luz volta, dá pico e alguma coisa acontece, é o povo que se lasca de novo. É claro que sim, os cuidados... Até porque, no final das contas, os maiores prejudicados somos nós, né? Eu vou fazer de novo essa pergunta. A Light, que movimenta tanto dinheiro, uma companhia tão grande, não tem como resolver, mesmo que seja algo paliativo, para que o povo possa voltar a ter a sua vida, viver a vida normalmente, trabalhar? Não, né? Não. E no mundo de tecnologia, por que é tão distante esse contato? Isso é uma coisa que me irrita profundamente, fora o fato de tirar o trabalhador do lugar dele, é esse negócio, a porcaria de atendimento digital. Porra, ontem eu fui cancelar um negocinho, rapá. Eu juro pra vocês, eu fiquei falando com o negócio 15 minutos. Por 5 vezes a porcaria da ligação caía, rapá. Aí o coitado que me atendeu, eu falei, irmão, pelo amor de Deus, eu não vou falar tudo de novo. Eu que preciso cancelar. Aí cancelou. Mas vai vendo. Aí, nesse mundo de tecnologia, uma estrutura dessa não pode, né? Mandar mensagem, olha, vai ter recesso, olha, vai ter manutenção. Não. Ah, não. Mas a conta chega numa rapidez. Hein? Ei, Deus. Você não pode deixar na tomada, senão queima, hein? Não pode deixar queimar. É só no nosso. É, só no nosso. Não. O teu aí, Pedrinho. Vamos nessa. Vem pra cá. Em 997875927. Superbet! Aqui a gente repete! Toma gapete. Não, gapete não paga, né? Só quando pagar que a gente fala. É. Olha, aqui no Voz do Rio, a gente sabe o que o carioca gosta. É sambinha no pé, futebol eu não vou demonstrar, porque o meu talento fica escondido. E muitos bônus. Claro, não é só o carioca, eu duvido encontrar alguém que não gosta de ganhar alguma coisinha. Então imagina um bônus. Agora, Superbet, super bônus. É isso que tu recebe quando tu abre a conta na Superbet. Eu confesso que eu tenho me divertido lá. Sim, arrumando uma prata, tá? Às vezes perde um pouquinho, ganha mais, aí pá, equilibra. O importante é isso, ter mais de 18 anos pra não fazer merda, hein? Tá lá, ó, QR Code lá no canto da tela. Vai aparecer o QR Code grande aqui, eu acho. Então vamos lá. Todo mundo pode ser super. Você entrou, ganha um super bônus de 500 conto. Nem apostou, já tá ganhando. Você que gosta de dar um palpite, para de desperdiçar tempo. E dá mole, teus amigos ganham dinheiro às suas custas, rapaz. Esquece. E não é só futebol, tem luta, né? Tem um joguinho de tem um joguinho maneiro, tem. Eu tô me divertindo. É, já paga quase que o aluguel, juro. Apertou, bombou. Ah, bebê! É, joga com responsabilidade. Sem falar o saque, que é super rápido. Super bet, super bônus, super odds. É, odds turbinadas. Você também pode ser super, tá? Super bet, seja super você também. Eu vou para um rápido intervalo. Na volta, ó vagabundo, ó. Aí, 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 aí. Ah, lá, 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 lá. Que isso, Vaguinho? Explico depois, foi só um charme. A Voz do Rio na Band. Oferecimento Óticas do Bem. Óculos completos por R$ 99,90. Venha ser feliz nas Óticas do Bem. Super aniversário Super Rede, tá barato demais. É o super aniversário Super Rede, tá barato demais. E bombando, você não pode ficar de fora todos os dias com ofertas incríveis e mais. R$ 100 mil em vale-compras pra você fazer a festa, bem? Feijão que caldo, R$ 6,90.
voltamos com informação ao vivo. Gabriela Souza atualizando o caso daquele fisioterapeuta que morreu atropelado logo depois do casamento no Recreio dos Bandeirantes. Gabi, boa tarde. Boa tarde para você, Vaguinho, para todos que nos acompanham aqui no Voz. Pois é, essa viúva, né, no caso, ela prestou depoimento ontem. Pela primeira vez esteve na delegacia depois que tudo aconteceu. A Bruna Vilarinho, foi um depoimento que durou por cerca de 1h40. Esse homem segue foragido, ele é considerado já foragido pela justiça, né, no caso, esse influenciador, o motorista. E aí a polícia também já disse que ele vai responder por homicídio com dolo eventual, que é justamente quando se assume o risco de matar. E aí, ontem, a viúva, né, no caso a Bruna, ela não quis conversar com a imprensa, claro que a gente entende, mas a advogada dela, Tatiana Costa, acompanhou tudo de perto, inclusive conversou com a nossa equipe também na porta da delegacia e trouxe alguns detalhes desse depoimento. Vamos ouvi-la. Quando os bombeiros chegaram, é que atestaram que ele havia falecido, mas não sei em qual momento. Ela conseguiu falar todas as perguntas e responder a todas as perguntas que a autoridade policial precisou. Foi difícil para ela falar sobre tudo isso, por isso que demorou um pouco mais. Mas a polícia está fazendo um ótimo trabalho e a gente confia que rapidamente ele vai ser capturado. Bom, vamos lá. Gabi, eu acho que a expectativa maior... Agora você vê, né? Você perde o companheiro num dia que era para ser de comemoração, ficou marcado por uma tragédia. Tem que passar por esse processo, porque faz parte, né, faz parte do trabalho da polícia, toda essa burocracia, para que se faça justiça. Mas é uma luta que parece interminável, né, você tendo que lidar com o sentimento e ainda tendo que lidar com a situação. Que, por exemplo, eu acho que, como eu falei, tudo que a gente espera é que ele se entregue, né, e que ele pague pelo crime que ele cometeu. Assim como a gente deseja isso, creio que seja a maior vontade dela também para botar um ponto final nessa história, né, Gabi? Exatamente, Vaguinho. Como eu disse, ela não conversou com a imprensa, mas pelas redes sociais ela externou indignação e disse também que nesse momento vai seguir por justiça. A gente entende esse luto. Ela ontem foi a primeira vez que ela esteve na delegacia para fazer esse contato com a polícia. Ela ainda estava muito abalada, ainda segue abalada, né? Afinal de contas, foi um dia que era para ser marcado por momentos de felicidade. Eles tinham acabado de casar, no dia seguinte iam sair para viajar, para lua de mel, para a Ásia, e aconteceu essa tragédia bem na porta do hotel aonde eles estavam hospedados. Claro que a gente vai seguir acompanhando esse caso, já que ele segue foragido, então a polícia espera também justamente isso, que ele se entregue, Vaguinho. É isso, a gente vai estar daqui acompanhando até que a justiça seja feita, forças para essa família, né? Em relação ao rapaz, é questão de tempo, logicamente, fugiu do flagrante, deve estar preparando toda a defesa. Estrutura ele tem, era só olhar nas redes sociais do cara, o carro que ele dirigia e como ele gostava de ser visto. Se dizia influencer. Bom, achava que influencer tinha que usar, né, a oportunidade que tem para influenciar de forma positiva, não o contrário. Mas a gente segue daqui acompanhando o caso. Daqui a pouco a Gabi tá de volta. Aí, a cigana, aquela que devia cobrar uma fortuna, porque a mulher devia 600, conta ela, 600 mil. Na verdade, depois descobriu que era negócio de cúmplice. Tanto a Suiane quanto a Júlia, empresária daquele empresário, namorada daquele empresário, o que comeu o brigadeirão. Então, pois bem, vão responder pelo crime. O João Boeri preparou uma reportagem, você vai ver os detalhes. Vai. Na decisão, a juíza responsável pelo caso indicou que há provas de materialidade e autoria do crime. Júlia Andrade Pimenta e Suiane Brechac passam a ser réis pelo crime de homicídio por motivo torpe e com emprego de veneno, vender as armas da vítima e falsidade ideológica. O corpo do empresário Luiz Marcelo Ormon foi encontrado em estado avançado de decomposição na casa em que ele residia, no Engenho Novo, na zona norte do Rio. O caso aconteceu em maio desse ano. A justiça também determinou a substituição da prisão temporária por um mandado de prisão preventiva. Isso porque a juíza responsável pelo caso alega que há possibilidade de fuga das duas, lembrando o caso de Júlia Andrade Pimenta, que chegou a ficar foragida por mais de uma semana em um hotel.
O Ministério Público também ressaltou que ainda vai dar andamento às outras investigações relacionadas ao crime. O empresário Luiz Ormon foi morto após ingerir um brigadeirão envenenado. Na denúncia do Ministério Público, os promotores destacaram que Júlia Andrade Pimenta e Suiane Brechac colocaram morfina e clonazepam no alimento que foi oferecido à vítima. Você deve estar vendo o estúdio vazio e se perguntando, que de Vaguinho? Sobe o som, bebê! Ih, aí, ó, onde eu tô é de moto, bebê, ó, e é talento, tá? Não é só com bicicleta, não. Esquece, não tem igual, não tem outro raiz, ó, agora eu paro. Para aí na manobra, opa. Pronto, falando da Ecomove. Ah, eu já vou começar falando disso, não tem só, olha essa moto, falei que são modelos exclusivos. Não tem nada parecido. Olha, parece aquela moda de antigamente. Bonitinha demais. Toda na moda. E eu botei o capacete, porque quem me conhece sabe que eu tenho o maior moringão. Tem equipamento de segurança pra tudo que é tamanho de cabeça. É, cabeça, joelho. Aí vira igual aquela música, né? Cabeça, joelho, mão e pé. É. Ecomove, uma empresa de veículos elétricos que visa proporcionar mobilidade sustentável. Ou seja, tu vai de um lado pro outro com o negócio de sustentável. Sim. Priorizando principalmente o bem-estar e se locomovendo com economia. Não vai gastar nada, só para carregar, mas é muito pouco. Temos uma linha diversificada, é moto, né? É bicicleta. E os carrinhos de golfe, gente, de verdade, maneiríssimos. São tipo hiperesportivos de golfe. Sim, diferenciado. Vocês entram lá no Instagram, @ecomove, que vocês vão conferir. Tem aquelas que precisa de CNH. Essa precisa de CNH, né? É, essa precisa de CNH. Bonitinha demais, né? Tem modelo que não precisa. Não vai pagar negócio de esses custos todos. Tem negócio de emplacamento, tem que ver isso também. Uma coisa eu já te garanto. Não vai emitir gases poluentes. Você vai estar fazendo bem para o meio ambiente. Nossa empresa se preocupa com tudo isso, são veículos projetados com a tecnologia de ponta e um design para lá de moderno, garantindo não só eficiência energética, mas também conforto, praticidade para quem estiver fechado com a gente. A Ecomove é a escolha ideal para quem busca liberdade, praticidade e, claro, economia. É só entrar em contato. Aí você fala, nossa, mas é muito bonita, deve ser cara para cacimba. Não é. O preço cabe no bolso, tem várias facilidades de pagamento e tem um negócio muito legal para trabalhador, né? A motinha com mais de 80 km de autonomia e você parcela, eu acho que em várias vezes, mais do que 12. Eu não vou falar a quantidade para não ter que pagar para tu, se eu estiver falando besteira. 981664294. 981664294. Aponta a câmera pro QR Code ali e vai mais rápido. Mobilidade é aqui com a gente. Mobilidade elétrica é na Ecomove. Seja livre, seja Ecomove. E eu vou devolver a moto, que essa não é minha. Já volto. Pronto, agora eu vou falando. Segura aqui, bebê. É tudo ao vivo. Toma, aí. Vou chamar a Roberta. Roberta, já estou de volta. Agora vamos mostrar a vagabundo. Vagabundo agora está tentando mandar arma pelo correio, achando que vai passar batido. É ou não é? Não vem aqui, não tem. É contigo, Roberta. Boa tarde. Vaguinho, boa tarde para você, boa tarde a todo mundo que nos acompanha. Esse homem foi preso ontem em uma agência dos Correios em Irajá, aqui na zona norte do Rio. Ele estava retirando um pacote que tinha carregadores de armas. Para a gente ter ideia da potência desses carregadores, podem dar aí até 240 disparos. A Polícia Federal fez essa prisão, fez essa apreensão, levou esse homem para a Superintendência Regional, que fica no centro da cidade. E como é que enviava isso, né? Declarava de outra forma, afinal, tentando burlar a fiscalização, não teve jeito. A Polícia Federal prendeu esse homem, Vaguinho. Aí, tá vendo? Tá achando que vai passando batido? Ninguém mais tá de bobeira. Aí, carregador dá com pau, tá? É, e é uma prata esse carregador. É. A minha é 19+1. Pra tu ver, rapaz, eu não costumo errar. Resumindo, 20 vagabundo de ralo, só num pente só. É só uma conta rápida que é fácil de fazer. Roberta, muito obrigado, policiada caindo pra dentro aqui, pish, do Correio também, Polícia Federal, esquece. Deixa eu mandar um grande beijo carinhoso pro José Hélio,
porta-voz, chefe ali da comunicação da Polícia Rodoviária Federal. Bati um papo com ele na rádio. Cara, que cara, gente boa. Ontem foi dia do guarda rodoviário, então fica o nosso carinho, o nosso respeito a essa rapaziada que vem fazendo a diferença. É pra cima deles. E aí lá vem mais um. Mais um flagrante de assalto na tela. Pá. Aí, carrão, hein? Aí. Por que que? Tem que ter, né? Tem dinheiro pra ter, tem que ter. Que isso, hein, meu chefe? Hein, meu líder? Que isso? Aquele lá não fala português, não. Aquele lá... Aí, ó. Olha lá como é que ele chega. Que isso? Três motos? Entraram de novo? Na garagem? Não é possível. Ô, ô, ô. Flecha. Pedro Flecha. Eles entraram lá dentro. De novo, aconteceu na Tijuca, aconteceu em alguma... E agora, de... onde é que foi isso, rapaz? É isso, Vaguinho. A gente vai mostrar, na verdade, duas tentativas de assalto. Isso tudo aconteceu no Caxambi, na Zona Norte. Você vê aí na imagem o carro entrando na garagem, logo atrás vão chegar três criminosos em duas motos, aproveitam a entrada do carro e já invadem o prédio, né? Um dos criminosos entra na garagem, dá uma corrida ali, persegue o carro, mas quando ele vê que o portão vai fechar, ele desiste, volta e os três criminosos fogem. Ah, então não levaram nada, pelo menos dessa vez, né? Não, não levaram, mas é isso. E vou te falar, acho que o cara do carro nem percebeu. É possível, mas é isso, é um caso muito parecido com o que a gente mostrou. É, eles estão abusados, estão abusados. O modus operandi que está se tornando comum, né, Vaguinho? É bonito falar, né, modus operandi? É verdade. É uma pena que é pro mal, né? E esse é apenas um dos casos, né? A gente tem um outro caso, um outro flagrante de uma tentativa de assalto também no Caxambi. A vítima tá ali entregando um documento pro motoqueiro. Peraí! Ele tá agredindo a mulher daquele jeito? Tá agredindo a mulher daquele jeito. Defende aí! Isso me dá uma raiva! Você viu? Puxou o cabelo, rapá! Olha lá como é que age! Agora, na mão tu não sai, né? Hein? Bota eu e tu, pá, meia horinha de trocação pra tu ver se eu te quebro no pau. Porrada até o talo. Olha lá. Cara, desculpa. Covardia não dá. Olha o que passou. E pior, as pessoas ali sem nada poder fazer lá. E você viu só? Flecha, ele foi, voltou e puxou o cabelo de novo só pra fazer o mal. É isso. O morador ainda tentou ajudar ela ali. Ela resistiu, né, ao assalto, tentou segurar o telefone. Ah, ele vai cara. Embora... Na hora que ele volta... Olha lá, o senhor ainda tentou ajudar. Poxa vida. Ele vai embora, na hora que ele volta, ela joga o telefone pra dentro do prédio. E aí ele precisava puxar o cabelo, desgraçado. Cadê? Tem a sonora dela? Vamos ouvir. Aí ele ainda puxa o meu cabelo, deu um maior puxão no meu cabelo. Depois eu verifiquei, quando eu passava a mão assim, caía muito cabelo, muito mesmo. E é isso, assim, eu espero só que ele seja identificado, né, e que tome as devidas providências, porque é muito difícil a gente passar por isso, né, e ver que a impunidade continua aí. Tá aí, ó, a impunidade continua, esse é o sentimento. Ele agrediu ela sem motivo algum, gente. E o problema não tá no prejuízo, o prejuízo a gente conquista, não que seja certo, pelo contrário. Mas está na covardia. É por isso que a gente briga e bate de frente aqui todo dia. Meu Deus do céu. Olha, lembra daquele marceneiro, o Vitor Soares, que estava na obra, uma imagem impressionante, a estaca atravessou o crânio dele. Cara, esse cara de verdade, é estranho você falar o cara é abençoado, porque aconteceu com ele, né? Mas ele é abençoado porque ele sobreviveu. Ele estava internado no Hospital Municipal Adão Pereira Nunes, em Duque de Caxias, até o último dia 10, e foi liberado. Ele está continuando a recuperação e saiu andando. Tem a foto da imagem lá do... Aí! Logicamente, a gente botou o blur para respeitar, porque a imagem é forte. Mas entrou... Ali, olha isso, gente. Ó, livramento, hein? É esse aí. Aí é aquele bagulho. Você... Rapaz, parece até um super-homem, né? O cara vier bater nele e fala... Ah, entrou a estaca na minha cabeça, acho que... Né? Ó lá. É isso. Livramento. Parabéns. Que bom que ele tá bem. Chega aí. Chega de pneu careca.
Vamos botar um ponto final nessa história? Tá tudo sob controle. Tô falando da nossa Full Pneus. Imagina tu, tá indo pro trabalho, tá indo passear, o carro começa a escangalhar todo. É por falta de manutenção? É o pneu careca? Não, esquece. Criamos a Missão Rio na nossa Full Pneus. A gente não quer tu passando por isso. Nem tu quer, claro. A maior, o maior centro automotiva do planeta chegou para mais uma vez fazer a diferença. Pneus baratos, não são xing-ling, não. Se for um pneu continental, já já vou trazer o preço. Mas para isso, você tem que entrar ali para aproveitar. Tá ali o QR Code, aqui o telefone 2765-6700. Você não vai se arrepender. É a maior operação para segurança do seu carro. Se tem pneus, mas vai lá fazer os serviços também. A gente resolve tudo, identifica e resolve. É tranquilidade, você não tem nenhum tipo de imprevisto. E como eu falei, vai valer cada centavo investido, não tem negócio de caô. Tu entra com o pneu furado, sai com os outros três. Aí tu volta e tem que trocar os quatro. É, não. Lá é sério o bagulho. A gente quer você andando com segurança e tranquilidade com a sua família. As condições dessa promoção incrível, você não pode perder. Missão Rio Full Pneus. Vamos resolver o seu problema para você. Como eu falo sempre, é um lugar que dá para levar a família. Tem área kids, tem lanchonete, tem um simulador para lá de bom. Pneu continental, que eu falei, 248 cada. Esquece. Roda então, né? Estragou a rodinha, tem roda, dá com o pau lá no paredão lá para tu escolher. É, muitas, são muitas as opções. Tu que quer deixar o carro maneiro? Entre em contato pelo QR Code ou 2765-6700. Preços baixos de verdade, todos os serviços automotivos ao seu alcance, tudo sob controle, Full Pneus. Missão Rio, bebê, feita pra você e por você. Hashtag vai de full. E a gente vai pro rápido intervalo. Volto já. A voz do Rio na Band oferece. Estamos com imagens ao vivo do centro de operações ali na região do Maracanã. Trânsito fluindo, que é uma maravilha. É o quê? Palmeiras e Fluminense jogam hoje à noite. Que jogaço, hein? Que jogaço. Thiago Silva vai jogar. E aí a galera tá na expectativa absurda. Eu tô entendendo muito de futebol. Mas sabe o que a gente entende de verdade? De resolver problemas pro povo. Eu tô falando da nossa família Martins Cavalcante Consultoria. Vamos lá. Entrou numa loja, se empolgou. Pensou em comprar um carro para trabalhar, acabou fazendo um upgrade. Aí aprovaram a ficha. O quê? Animou, tu fala, vale, a gente dá um jeito de pagar. Você é uma pessoa do bem, trabalha para pagar. Mas uma hora começa a embolar as contas. Vira uma bola de neve. Você tenta entender de onde isso saiu. Porque quando você vai fazer a conta, você vai estar pagando no final 3 vezes o valor do veículo. Juros abusivos! É aí.
É essa a missão da Martins Cavalcante Consultoria, entrar na parada, identificar os juros abusivos e combatê-los. Exatamente, somos a referência. A número 1, 0800-083-8383, se tu tá enrolado, se tu tá enrolada. Teu financiamento veicular encasquetou. É, não vê solução, a solução está nesse número 0800-083-8383. Hoje, um merchan pra lá de especial. Primeiro que é sempre especial representar essa empresa, fazer parte dessa família há mais de 3 anos. Estão aqui, nosso time, né? A direção, a presidência está aqui acompanhando essa ação de hoje. Eu quero aproveitar para agradecer não só eles, mas todos os colaboradores, uma verdadeira família. E você que acredita e confia no nosso trabalho. Como eu falei, essa dívida que está tirando o teu sono, a gente reduz no mínimo 50% isso previsto em contrato. Ou seja, você entrou, já tem 50% de economia garantida. Já vi casos de 90%, eles que não me ouçam. É, mas vamos batalhar para fazer o melhor por você. E isso tem acontecido. Onde eu paro, as pessoas me perguntam, falei ontem aqui, Vaguinho, é sério? É sério, eu acompanho de perto, não é sério, é incrível o trabalho deles. É uma redução gigantesca e de verdade. Entra no Instagram, @ Martins Cavalcante Consultoria, que você vai ver lá depoimento das pessoas. Eu, quando vou lá gravar, né? Até porque a gente grava sempre materiais incríveis, que você pode acompanhar, tem sempre promoção, eu faço novos amigos. Isso é simplesmente sensacional. Então, não deixa para depois, 0800-083-8383, veículo quitado, sonho realizado, tem em Madureira, tem em Niterói e tem aí na tua mão. É só entrar no Instagram. Seguimos. Ou ligado. Manda zap também. Faz o que você quiser. O importante é vir. Venha. Vem ser Martins Cavalcante. Olha isso. Uma pesquisa encontrou cocaína no organismo de tubarões. Hã? Tem uma reportagem para eu tentar entender. É. Vai. Pela primeira vez no mundo, cocaína foi encontrada em tubarões selvagens. A pesquisa da Fiocruz, publicada numa importante revista científica, analisou 13 tubarões bico fino, capturados no recreio na zona oeste do Rio entre 2021 e 2023. Todos os animais apresentaram a substância no organismo. Na maioria, a cocaína foi encontrada nos músculos, mas em alguns dos tubarões ela também foi detectada no fígado. A conclusão dos cientistas que há 5 anos analisam a contaminação de tubarões é de que os animais foram expostos à cocaína no habitat natural durante toda a vida. Os pesquisadores acreditam que isso pode ter acontecido principalmente pelo esgoto que vai parar no mar. A cocaína pode chegar pelo esgoto não tratado, né? E pelo tratado também, que eles não têm a tecnologia suficiente para remover esse tipo de molécula. Então a nossa principal hipótese é que essas moléculas entrem via o esgoto tratado e não tratado. Estudos anteriores já concluíram que níveis de cocaína podem trazer danos em organismos aquáticos. Não se sabe ainda se a droga altera o comportamento dos tubarões. Mas não restam dúvidas de que essa é uma descoberta inédita que afeta a vida marinha e pode representar um risco à saúde humana. Afinal, mesmo com metade das espécies de tubarões sob risco de extinção, o país é um dos maiores consumidores de cação. Aí, a Laila Alak explicou, mas que coisa, hein, rapaz? Aqui no Rio de Janeiro, quando fala Rio de Janeiro não é para amadores, tá aí explicando, porque coitado do tubarão, né, rapaz? Vou te contar um negócio. Aí, quero aproveitar e agradecer demais o seu carinho, a sua audiência, a sua participação. Sim, passou rapidinho, mas amanhã tu volta com Vaguinho. Boa, ficou bom isso, hein? Quem vem com a gente agora é ela. Vou chegar para trás. Não, para ficar do mesmo tamanho, eu vou ficar aquela, já tá no ar, ó. Ah, é.